podes, afastas-te um bocadinho das outras pessoas e afastas um bocadinho a máscara, depois desinfetas as mãos e pronto. Evitar estarem todos muito juntos e atenção, não é só dentro da escola, cá fora são pontos muito importantes. A secção regional do Centro da Ordem dos Médicos está a promover ações de sensibilização junto das escolas. Hoje foi na escola Eugénio de Castro, na cidade de Coimbra. O Presidente da Ordem dos Médicos deixa algumas críticas às medidas por vezes confusas com que a Direção-Geral da Saúde está a lidar com a pandemia. Não podemos, sobretudo, nos encontrarmos num momento de grande confusão, onde, efetivamente, e eu compreendo que muitas vezes as pessoas possam estar confusas, porque num dia há uma imposição de máscara, no outro dia nós vimos aquilo que tem acontecido, por exemplo, na Fórmula 1, e pode aqui haver alguma desinformação, alguma confusão, algum caos de compreensão daquelas que são as medidas. E aquilo que hoje a Ordem dos Médicos está a fazer é tentar transmitir de forma muito clara e muito simples que é necessário nós continuarmos a insistir nestas medidas de prevenção que nós temos, que são simples, e eu volto a repeti-las, que é a higienização das mãos, a máscara facial e o distanciamento. Com estas três medidas, seguramente que iremos contribuir muito para resolver o problema da pandemia em Portugal. Os alunos têm estado a cumprir as regras da etiqueta sanitária. Os alunos, as crianças, estão mais sensibilizadas e estão com medo da situação. O que eu lhes tenho dito muitas vezes é que não tenham medo, que tenham acima de tudo respeito e tenham acima de tudo consciência do que estão a fazer. Mas eles estão um bocado assustados e têm cumprido, de facto têm cumprido. Eu penso que dentro da escola que não há grande problema e os alunos estão em segurança. Cá fora da escola é que eu tenho algumas dúvidas, fora da escola. Dentro da escola tenho a certeza que os alunos estão em segurança e eles têm cumprido perfeitamente as regras que estão sendo impostas. A Ordem dos Médicos do Centro está a sensibilizar os alunos e a população em geral para as medidas de prevenção da Covid-19.